Ó, Chuque. Baixou o chuque-chuque nela. Chuque, babá. olha aqui, mãe, babá. deixa eu te falar uma coisa. Lá na casa vai ter uma lareira. Ai, sério? Você já tomou um vinho numa lareira? Ai, eu Ixi, quero. tem Muito um lado, romântico, nossa. né? Sem lareira, já fica fogo, imagina na lareira. Meu Deus do céu, arregordou. Né, Dede? É. Ó, mas ela tá tampada. Mas nós ativa Tampada. ela, hein? Então, eu Não, fico, não arranca a tábua. eu fico com receio O quê? do Noah ir lá fuçar, entendeu? Não, a gente É. só... Quando a gente Mas tá imagina, lá... imagina, tomar um vinho numa lareira, mãe. Nossa, Meu delícia, Deus hein? do céu, E um... Só que só na época de frio também um pode fundi, acender, né, né? Gui? Fundi. Fundir na lareira? É. Dá pra fazer fundir na lareira? É, fundi. Pode assar marshmallow que assa na lareira. É queijo, Nós inventa, Gui. Pode assar queijinho, nós inventa. Fica tranquilo, né? Nós Mas inventa a moda. imagina, Nós faz um churrasco mãe. na lareira. Ô, mano, Assim, ó. imagina. Nós faz churrasco na lareira. Imagina a Florinda tomando um vinho na lareira. Na lareira. Misericórdia. Sem lareira, essa mulher já é vinho na terrível. lareira. Imagina na lareira. Um vinho